Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal Eliel Inhaia Motovlog. E hoje vamos enfrentar mais uma caminhada até na cachoeira, que fica aqui localizado na cachoeirinha. E aqui está o meu cunhado velho, Lara. Né, Larinha? E aí a família, Pedrinho, Priscila e Minzoca. E a Maricota tá lá. Se você está gostando do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho para as notificações e compartilhe com seus amigos para ainda mais fortalecer essas nossas aventuras. Bora então para uma trilha. Eu acho que dá uns 300 metros de trilha. E nós vamos aqui para um carreiro, rapaziada. Tá vindo ali o povo. Os carros ficaram ali em cima da beira da estrada. Para cá. Vai para o São Pedro e para o outro lado, para a pastagem. Então bora lá para o vídeo, para essa aventura. Né, Pedrinho? Mande um opa aí para a galerinha aí. Opa! Tá aqui mais um riozinho para nós atravessar. Ah, fui. Vamos seguindo esse carreiro até lá em cima. Que deu, tio? Vamos lá. Ó, a natureza. Tatuzinho, o outro saiu correndo ali, que fez um risco. Será que não tá machucado? Não. Que bonitinho, meu Deus. É velho. Temos aqui a trilha aqui, rapaziada. Provavelmente era um casal de tatu ali. Chegando aqui mais uma travessia do... Eu acho que essa é a travessia do rio já, né, Lara? Eu acho que nós vamos por fora aí pela beirada. Oi. Aí é raiz, né, Pedro? Agora chegamos aqui numa vegetação alta. O nosso guia está indo ali na frente. Estamos indo costeando o rio. Vamos ver se chegamos naquela cachoeira. Eu calculo, rapaziada, que deu uns 30, 60 metros de queda d'água ali. Pedrinho aqui atrás, né, Pedrinho? Ah, tem um carreiro aí. Tem carreiro aí. E agora? Aí, opa. Quase que eu caio. Cara, eu acho que vai ser difícil essa trilha. Eu não sei se eu filmo ou é o caminho. Olha o rio aí. Vem, Pedro, que o tio te pega. Rapaziada, vamos ter que descer aqui. Vamos passar por baixo da cerca aqui, Pedro. Segure nas taquara. Olha o rio aí, galera. Continua aí pra cima. De liso? Muito liso. Ah, não, falei que liso.
agora abandonou nós. Pra que eu vou voltar? Abre meu magadinho. Aleluia. Agora por dentro do rio? Por dentro do rio. Segue a trilha. Vamos, Bá. Por que chamou aí o meu pé? Vamos. Ah. E bora seguir rio acima aí, galera. Lugar top, galera. Oi. O tio tá indo aqui atrás. Ah, é seguindo o rio aí. É. É esse aqui? Acho que é ali. O rio se separa. Acho que vamos por esse lado aqui. Viu? Não sei se não vamos sair fora aqui, ó. Vamos sair fora aqui, ó. E daí vamos pela beirada ali. Que ali fechou, né? Fechou. Mas ah, Pedro, velho, esse piazinho é raiz, só tem que arrumar uma bota pra ele. Agora com o quê? Um peixe? Aqui, ó. Por quê? Eu vou vir poder morrer. Aí tem cerca, Pedro. Vem por cima. Ai, minha cabeça. E a dificuldade só aumenta. Aí, Bá, tá conseguindo encarar? É um desafio difícil. Vamos lá. Eu acho que sim. Por aqui. Papai, tá quadrado! Logo de cima! Olha lá! Tá passando! Olha a situação aí! Vai, amor, vai! Vai, Pedro! Passei bem rápido! Por que passar aqui se nós podemos ir por aqui? Ah, mas aí tá bem difícil! É, tem mais! Mas aqui, ó! Situação. E aqui só aumenta a dificuldade. Os meninos estão ali passando. Vamos por aqui. Olha aqui. Olha que lugar fantástico isso aqui. Por baixo da mata. Eu? Olha que lugar. Show de bola. Mata pau a paisagem. Oi. Ô, Lara. Tem que passar pra cá? Mas dá de ir por aqui, né? Então vamos por aqui. Que enxurrada. Ai, ai. Ai, que... Caí no meio da galhada. Olha a dificuldade dessa trilha. Caí no meio dessa galhada ali, ó. A dificuldade só aumenta aqui, rapaziada. Não trouxemos água. E já faz horas que nós estamos andando aí. Vamos abrir mais um pouco da trilha. Chinelo! Meu chinelo arrebentou!
Põe um preguinho. Vai ter que pôr um preguinho. Atravessamos ali por cima dessa árvore, ainda bem que tinha esse tronco ali. E a minhoca de chinelo na trilha, né, Mizo? Oi. Ei, Mari. Ó. O que deu? Nossa senhora. Meu Deus. Show de bola, trilhazinha, né? Show de bola, meu. Sofrida, mas show de bola. Muito legal. Vamos indo. Vamos indo aqui costeando o rio. E aqui agora vai começar a trilha de novo. Vamos abrindo a trilhazinha aqui, galera. Os pés estão molhados. E elas ainda de chinelo do dedo. Tá louco. Mas, querem aventura? Vamos em busca da aventura. Olha que paisagem aqui. Rapaziada, escute. O barulho da cachoeira já em cima. Estamos chegando perto. Né, Pedro? Tá gostando da trilha? Sim. Muita aventura com o tio Léo? Bora lá então. Já tem barulho de queda d'água aí pra frente. Terreno bastante liso. Cai, aí, cai. Nossa senhora. Aí, aí, nesse xaxim, cuidado. Oi? Tá ali já a cachoeira. E ali, galera, ó. Tá ali a queda d'água. Lá em cima. Não vai aparecer muito. Diga lá, Lara, o que achou da paisagem? Bonita. Valeu a pena a caminhada? Valeu. Rapaziada, chegamos aqui, embaixo da queda d'água. Olha o barulhinho. Cara, que lindo esse lugar. Valeu a pena a caminhada. Show de bola. Tá aí, rapaziada, a cachoeirinha. Linda. Olha a queda dela lá assim. Que paisagem, hein, gurizada? Paredão de pedra.
floresta em contato com a natureza. E ali tá vindo, ó, a galera. Olha o paredão de pedra que tem aqui, ó. Floresta verde. Muito lindo esse lugar. Eu calculo que dá uns 50 metros de altura, mais ou menos. Tem até uma madeira ali que caiu, ó. E ficou ali na metade da queda. Pedro! Show de bola! Show de bola! Gostou? Ninguém disse que era assim, né? Não. Olhando lá de cima. Uhul! Ai, meu Deus! Dá pra entrar aí dentro? Dá. Dá pra nadar aí, se quiser. Olha um balanço aqui, galera. Que lugar fantástico. Valeu a pena vir aqui. Uhul! Uhul! Pedro, olha o balanço ali, ó. Galera, se você gostou do vídeo, não esqueça de compartilhar, deixar o joinha, comente aí. E ajude a divulgar. Compartilhe com seus amigos. Se inscreva no canal e ajude essa família ainda mais a crescer cada vez mais. Um abraço a todos aí. Fica o registro da cachoeira, na Cachoeirinha, interior de Lebon Regis, Santa Catarina.